Estou aqui mais uma vez para falar de novo um recado, tá? Tá aqui Fred e Alexandre, os cinturões que vocês tanto desejam. Tá aqui para vocês me buscar. Mas antes disso, vem buscar comigo, vem lutar comigo aqui dentro. Aqui dentro. Você me pediu revanche, Fred, você me pediu revanche, Alexandre. Então, eu tô colocando meus dois cinturões em pauta para vocês buscarem. Então vem buscar o cinturão, pode ser seu, mas antes passa por mim. Cansei de blá, cansei de postar no Facebook. Cansei, já cansei. Se quiser, seja homem, luta comigo aqui dentro. Valeu?